Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito, que a gente tá chegando aos 19 mil inscritos! Enfim, mano, eu não sei porque que eu fiz isso. Bom, galera, estamos aqui pra mostrar o meu setup da Wire, mano. Olha, agora eu posso dizer que ele tá assim, ó, uma delícia, mano. E sim, sinceramente, mano, tenho que agradecer a Arena Wire por ter me mandado essas coisas lindas que vocês vão ver aqui. E, mano, meu setup agora tá um brinco, Zé, tá lindo demais. Eu fiz um unboxing de todos os produtos, mas eu ainda não tinha mostrado completaço, tá ligado? Então, o vídeo de hoje vai ser pra mostrar o meu setup, o que eu ganhei da Arena Wire. E, mano, vai estar tudo na descrição aqui, inclusive, os periféricos, os monitores e tal. Então, deixa muito like. E, mano, vão no Instagram deles também lá, encher o saco deles. Fala, ó, manda bagulho pro Rafa, pra trouxino Rafa. Rafa pra garoto propaganda da Wire. É nóis, assim, ó. Enfim, sem mais enrolações, eu vou cortar e vou mostrar ele aqui com a câmera Master Prince Professional, né? Então, deixa o like, valeu, falou e bora pro vídeo! Bom, pessoal, vocês estão vendo, mano, esse é o meu setupzinho atualmente, galera. Meu setup, que eu falo setup da Wire, porque eu recebi os periféricos, tá tudo no canal unboxing, tá tudo nos vídeos. Este mousepad lindo, gigante, mano, da Wire. Esse aqui, ó, o Monray. Este mouse gamer lindo e maravilhoso. Modelo MO270. Mano, esses aqui são módulos que a gente pode tirar aqui dos lados. Por exemplo, como assim, Rafael? Pode tirar aqui, ó. Ele tem um bagulhinho aqui, ó, que a gente só chega aqui, ó, e tira, e eu posso botar outros módulos. E é sensacional, mano. É o melhor mouse que eu já tive. Tem 10 mil de DPI e é simplesmente incrível. Não tenho o que reclamar desse mouse, mano. Só isso que eu digo pra vocês, beleza? Enfim, este teclado também, mano. Olha só. É todo mecânico, mano. Teclado mecânico gostoso demais, mano. Assim, ó. Não tenho o que dizer pra vocês, mano. Simplesmente incrível. E este monitor, que é o monitor Kai da Wire. Mano, tá tudo aqui, ó, 144 Hz, FreeSync, VA, mano, tem um modo ali, Game Plus, tela curva, mano, ele é meio curvado, de lado dá pra ver, ó, a curvatura desse, e eu tenho aqui da ELG também, mano, patrocina nós aí, eu comprei esse braço pra botar os dois monitores, atrás fica um pouco de fio, mas não dá pra ver, mas olha só, mano, The Wire aqui brilha, mano. Não sei se dá pra ver, mas tá brilhando aqui, ó. Esse de baixo aqui já é um da... Eu queria dois igual, né, mano? Então fica o apelo aí, ó, manda dois monitor Kai, que daí pra combinar, mano. Eu posso deixar um do lado do outro. Eu não deixo um do lado do outro. Eu deixo ele assim, mais ou menos, ó, pra vocês verem. Porque daí ele fica simétrico, mano. Eu deixo ele assim, ó, porque fica simétrico, tá ligado? Daí fica a bordinha, fica rente aqui, fica tudo certo. Se eu deixar um do lado do outro, não fica legal. Mas enfim, esse aqui, mano, não é também da Wire, mas é uma aquisição, mano, que eu sempre quis. Oh, falando nisso, se eles quiserem mandar o microfone deles, o que eu esqueci o nome, mas esse aqui é um HyperX Quadcast S. Mano, ele é simplesmente incrível. Era o meu sonho de consumo. Deixa eu ver se eu consigo ligar ele aqui pra mostrar pra vocês, mano. Ele ligado é a coisa mais linda do mundo. Era um sonho de consumo e eu consegui comprar graças ao YouTube aí, mano, graças às parcerias. E esse braço aqui eu também comprei, olha só, mano, ele é simplesmente incrível, vale muito a pena. Tanto o HyperX Quadcast normal quanto esse são lindos. Eu peguei esse aqui porque as cores, né, mano, gosto de coisas coloridas e enfim, eu tô sempre querendo fazer vídeos de cores diferentes, então é voada bagarai. O que mais que eu ia dizer? Esse braço mecânico aqui eu comprei por R$50 na Shopee, mano. Então, essa caixa de som eu comprei também, apesar de ser da Multilaser, é muito boa. Tem um box, tudo tem que eu tô falando, tem um box no canal, tá, gente? Patrocinador ali, ó, Rox Energy, coração pra Rox, link tá na descrição também. Isso aqui, mano, eu amei. É um headset, headset Raico. Mano, é muito bom. Assim, ó. Isso aqui, mano,
Tô fazendo gameplay com ele, ele é uma delícia. Fica a dica. Deixar ele aqui. E é isso, mano. Tem aqui, ó, vocês já conhecem, isso aqui eu comprei também, ó. É um Power Cube, que ele tem carregador aqui. Ele não deixa que queime os negócios, mas tem um box no canal que eu explico melhor. O meu Rig Light, né? Meu tripézinho onde fica a câmera. Essa câmera maravilhosa que eu tô gravando pra vocês aqui, ela faz parte do setup que fica ali, né? Mas tecnicamente o meu setup hoje é isso, mano. As configurações do meu PC é 1.5 de nona geração, 8 GB de RAM, HyperX. Que mais? Meu Deus, a placa de vídeo. Vamos ver se eu consigo ver a placa de vídeo ali, ó. É uma EVGA. Meu Deus, foca. É uma EVGA GeForce GTX 1060. Mano, eu queria botar LED aqui, mas eu não tive dinheiro pra botar LED. Mas minha ideia é encher isso aqui de LED pra ficar bonito, porque é tudo vidro transparente. Só falta o LED, mano. Só falta o LED. Eu comprei justamente pra isso, vidro temperado e tal. Enfim, gente, não tem muita coisa pra falar. A não ser que esse monitor curvo da Wire é sensacional. Eu recomendo. E uma coisa que eu queria dizer pra vocês é que, tipo, eu tô mostrando, mas não é pra me aparecer, gente. Ah, essa cadeira linda também tá velha. Ô, Wire, me manda uma cadeira, mano. Essa aqui, ó, tem 4 anos, ela já tá dando problema, mano. Na moral, manda uma cadeira pra nós pra dar o setupzão, né? Uma coisa que faltou também, eu não sei se eles vão me mandar mais tarde, se eles vão mandar, mas é uma mesa, mano. A mesa, eu vou mostrar pra vocês aqui, é antigona, mano. A princípio eles vão me mandar, ou iam me mandar, uma preta que ia, tipo, ia daqui até a ponta. Ia dar certo o meu setup, daí ia ficar top, ia ficar um monitor do lado do outro, embaixo da TV. Ok, mas tava sem estoque. Então eu tive que dar uma, tipo, como é que eu posso dizer? Eu esqueci a palavra, mano. Improvisada, tive que improvisar com essa mesinha que eu tinha mesmo. E parece que ficou tudo muito compacto, né? Tudo em cima, assim, por essa razão, mano. Mas se eles não me mandarem, né? Eu espero que mandem. Eu vou ter que comprar uma mais adiante, mano. Mas esperar ter dinheiro pra isso. Mas, por enquanto, esse é o meu setupzinho humilde, mano. Agradeço a Wire por ter me mandado. Queria outros periféricos deles, então é nóis. E é isso, gente, esse é o meu setupzinho humilde que eu consegui adquirir com o tempo. Não foi de um dia pro outro, não foi instalando a mão igual o Thanos, tá ligado? E é isso, mano. Aqui, ó, mostrar, aproveitar, essa cadeira tá velha, mano. Como eu disse pra vocês, tá saindo bagulho aqui, ó. Ela tá toda renga, ela tá rasgada. Ela, enfim, mano, assim parece que ela tá novinha, mas ela não tá, mano. Ela tá cheia de bagulho, ela, ó. Ela não tá bem, cara. É só isso que eu tenho pra dizer pra vocês. Ela não tá bem. Quem vê minhas lives, tá ligado? As luzes que eu botei há muito tempo atrás, né, mano? Que foi baratinho. Enfim. E que isso é meu quarto, mano? Pera aí, deixa eu botar aqui. E como eu falei, mano, o intuito não é me aparecer. É só mostrar que tudo é possível, mano. A maioria das coisas que eu tô mostrando hoje foi objeto de que, tipo, mano, eu sempre quis, tá ligado? Eu sempre sonhei em ter, e hoje eu posso olhar pra trás e falar, caraca, mano, eu consegui muitas coisas. Eu ainda tenho que conseguir muito mais, tá ligado? Eu tô ofegante aqui. Mas enfim, eu vou cortar e vou fazer o final do vídeo pra vocês, então corta aí. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado do meu setup gamer da Wire, mano, porque ficou uma coisa linda, não vai dizer, esses dois monitores, ou melhor, um monitor WireKai, mano, de 144 Hz com, mano, FreeSync, aquela coisa toda malemolência, aquela coisa linda, ficou sensacional, né, vai por mim, esse mousepad, o mouse gamer, nossa senhora, assim, ó, tudo lindo demais, completando. Enfim, muita coisa também eu já tinha comprado. E inclusive as caixas de som, caixa de som que eu tenho do PC é da Multilaser, né? Então, tá todo mundo em família aqui, mano. É muito bom os produtos, realmente. Faz, eu acho que quase 2 meses que eu tô usando direto, mano. Direto pra aqui no meu setup. E tá sensacional. Principalmente o headset também, que eu tô fazendo algumas lives com ele. Enfim, mano. Só vem comigo, deixa muito like. Comenta aqui qual dos periféricos que tu mais gostou aqui do meu setup. E primeiramente, agradecer a Deus, mano. Agradecer a Deus, agradecer a vocês. Que eu nunca imaginei ter um setup. Nunca imaginei fazer parceria com uma marca
gamer, mano, do tamanho da Wire, que é da Multilaser, né? Então, mano, só tenho a agradecer. Esse vídeo não foi pra me aparecer, sinceramente falando, mano. Foi só pra agradecer e falar pra vocês, nunca desistam dos seus sonhos que um dia vocês conseguem, mano. Muita coisa que eu jamais imaginei ter e hoje eu tenho graças ao meu esforço, mano. Graças a vocês e graças a nunca ter desistido. Então, segue teu sonho, mano. Enfim, mano, vocês sabem como é que eu comecei. Eu comecei com o telefone gravando, não tinha nada, mano. Então, ter isso aqui tudo faz eu pensar e falar, cara, eu tô no caminho certo. Pra não desistir, então vou criar muito conteúdo pra vocês, eu prometo. Enfim, gente, já falei demais, então agradeço do fundo do meu coração. Arena Wire, é nóis. Continua patrocinando nós aí, mano, que a gente vai fazer grandes coisas juntos. Vai por mim, vem comigo que é sucesso. Então deixa o teu like, valeu, falou e fui!